If I didn't care, would I feel this way? If this isn't love, then why do I um sonho de liberdade. Senhor Dufresne, descreva a discussão que teve com sua esposa na noite em que foi assassinado. Feliz, porque eu já sabia que andava me traindo. Ela disse que também queria o divórcio em Reno. Isto foi uma vingança de uma natureza muito mais brutal e a sangue frio. Considerem isto. 4 balas para cada vítima. Não se esqueça. Uma bala extra para cada amante. Direto na cabeça. O senhor me parece ser um homem bastante frio e sem remorso, senhor Dufresne. Meu sangue gela só de olhar para o senhor. Duas penas de prisão perpétua, uma após outra. Uma para cada uma de suas vítimas. Assim seja. Aposta em quem, Red? Naquele cara mais alto com pinta de riquinho. Aquele cara? Impossível. 10 cigarros. Tá apostando alto. Quem vai provar que eu estou errado? Ah, Heywood? Diga. Se eu fosse você, ficaria de olhos bem abertos. Obrigado pelo conselho. É de graça. Você entende a minha preocupação. Se eu tiver algum problema, não vou usar o martelo de pedra, tá bom? Ele tá abrindo um túnel na parede. O que achou de tão engraçado? Você vai entender quando vir o martelo de pedra. Quanto custa geralmente lá fora? 7 dólares em qualquer loja de ferramentas. Confia na sua esposa. Muito engraçado. Acho que está querendo ficar sem dente para poder tomar sopinha. O que quis dizer é se acha que ela agiria por trás tentando agir sozinha. Segure os tornozelos dele. É bom saber que está lendo a Bíblia. Alguma passagem preferida? Vigiais, pois, porque não sabeis quando virá o dono da casa. Marcos 13:35. Sempre gostei dela. Mas eu prefiro... Eu sou a luz do mundo. Aquele que me seguir não caminhará na escuridão. Terá a luz da vida. João capítulo 8, versículo 12. Então... Então o quê? Eu sempre vi vocês juntos, eram como unha e carne. Ele deve ter dito alguma coisa. E aquela gostosa do poço? Hã? Aquela gostosa, talvez ela saiba. O que é que tem aí, gostosona? Sim, não vai falar...